Quem ama Sobral, separa o lixo reciclável do lixo orgânico. Quem ama Sobral, embala o lixo orgânico em sacos plásticos. Quem ama Sobral, separa papel, metal, plástico e vidro para a coleta seletiva. Quem ama Sobral, não joga o lixo nas ruas. Quem ama, separa. Quem ama, recolhe. Sobral, cidade limpa.